a população economicamente ativa no Brasil hoje está em torno de 100 milhões de pessoas. Né? Esta é a força de trabalho existente no Brasil. Né? Nós nascemos como classe trabalhadora desde o início, de um contexto de precarização. Bastaria dizer que o assalariamento da classe trabalhadora se deu a partir da abolição da escravatura. Os escravos foram libertos, deu-se a abolição, iniciou-se o assalariamento da classe trabalhadora, a formação do operariado, isso no final do século XIX para o início do século XX, mas as nossas classes dominantes são tão brancas, escravocratas e senhoriais, que elas recorreram ao trabalho assalariado imigrante, branco, italiano, alemão, espanhol, português, as migrações intensas, por exemplo, do Japão e depois do chinês, etc. E formou-se, digamos assim, uma classe trabalhadora sempre muito pautada pelos níveis de precarização. Num primeiro momento, né, os seus núcleos industriais começaram a se desenvolver em cidades como São Paulo, Rio e outras capitais. Uma massa trabalhadora urbana, rural, também começa a se desenvolver, especialmente nas fazendas do café, tá certo? Por exemplo, em Campinas, o primeiro assalariamento aqui que houve foi um experimento em meados do século XIX com italianos, não é? E ao mesmo tempo, uma classe trabalhadora, digamos, muito minoritária nesse primeiro período, vamos dizer assim, os inícios do século XX, no setor de serviços, muito minoritária. O que nós vimos ao longo do século XX foi a explosão do setor industrial, né, que fez com que o Brasil, especialmente a partir de Getúlio Vargas, 30-54, né? Pegando o longo período Vargas, inclusive pulando aí o período que o Vargas esteve fora, que é entre 46 e 50, que o governo foi o Dutra, né? E especialmente durante a ditadura militar, né, houve um processo enorme de expansão industrial. Por exemplo, né, o ABC Paulista, setor de ponta da economia brasileira durante o milagre econômico da ditadura militar. O ABC Paulista, ele se desenvolve inicialmente com Juscelino Kubitschek e tem o seu grande impulsão com a ditadura, quando Ford, Volkswagen, General Motors, etc. se esparramam no Brasil. Né? O que se caracterizaria esta classe trabalhadora? Uma classe trabalhadora, né, que sofria uma intensidade da exploração do trabalho, uma forte exploração do trabalho, pautada, comparado com os outros países, especialmente os países centrais, né? Que se caracterizava pelo aumento da chamada mais-valia absoluta, ou seja, prolongamento da jornada de trabalho, né? E aumento também da mais-valia relativa. Isto tipifica uma classe trabalhadora superexplorada. Por exemplo, enquanto nos países capitalistas centrais, né, podemos pegar Estados Unidos, mas especialmente Inglaterra, França, Alemanha e outros, né, a diminuição da jornada de trabalho era compensada pelo avanço tecnológico e pelo incremento e intensidade do trabalho, então diminuía-se a mais-valia absoluta e aumentava-se a mais-valia relativa. No Brasil, sempre que foi possível, né, ampliavam-se as duas dimensões da mais-valia, tanto a relativa quanto a absoluta. O que fez, inclusive, com que Rui Mauro, Florestan Fernandes, eu próprio na minha tese de doutorado, mas especialmente a grande contribuição pioneira aí foi do Rui Mauro, falasse em superexploração do trabalho no Brasil. Quer dizer, aqui a classe trabalhadora, além de trabalhar longas jornadas de trabalho em ritmo intenso, diz o Rui Mauro, o custo de remuneração da força de trabalho é pago abaixo dos seus níveis necessários para a sobrevivência. Isto é o que caracteriza a nossa classe trabalhadora. O que mudou, tá certo, dos anos 70, 80, 90, do século passado para cá? A explosão dos serviços. Esse é um fenômeno mundial, né? E não, por exemplo, vocês nunca vão ver nos meus livros, nunca vão ver a sociedade pós-industrial ou a sociedade de serviços. Me parece um equívoco grande isso. Eu sempre digo que os serviços, na medida em que eles passam a ser, digamos assim, explorados visando lucro e privadamente, eles sofrem uma transformação capitalista dentro deles. Assim como a indústria, antes da Revolução Industrial, era uma indústria, tá certo, pré-capitalista, a indústria capitalista é a produção generalizada de mercadorias. Assim como o mundo rural, antes da Revolução Industrial, era o mundo nos feudos, e antes dos feudos, tá certo, no mundo grego-romano, nas fazendas da escravidão clássica, o mundo... As fazendas tornaram-se, a partir especialmente da Revolução Industrial e do século XIX, fazendas capitalistas, que transformaram e tornaram-se empresas rurais capitalistas. O que nós estamos vendo nos últimos 40, 50 anos é um fenômeno mundial, repito, uma explosão do setor de serviços. E uma explosão que se deve à privatização do setor de serviços, ao fato deles gerarem lucro, ao fato deles passarem a ser explorados pelas grandes corporações capitalistas, tá certo? Ao fato de que esse período marcou uma explosão do mundo informacional digital, maquinária informacional, digital, computadores, smartphones, tudo isso que hoje, digamos assim, domina o mundo produtivo em todos os sentidos, e, claro, numa fase muito pesada de neoliberalismo, né? Reestruturação produtiva permanente do capital e hegemonia financeira. O resultado é um proletariado, um novo proletariado de serviços, esse é o tema do meu livro O Privilégio da Servidão, né? O novo proletariado de serviços da era digital, que gera lucro, frequentemente gera mais-valia, porque é um completo equívoco imaginar que a mais-valia só é gerada pelo operário de macacão no mundo industrial ou proletário rural, boia fria, como se chamava na bela definição clássica da Maria Conceição Dincal, né? Os boias frias dos anos 70, 80. Né? O proletariado de serviço também gera lucro, isso não paira nenhuma dúvida, e frequentemente mais-valia. Então a exploração, a superexploração atinge os três setores. O que acontece é que no setor de serviços há um enorme processo de proletarização, que atingiu não só trabalhadores do fast food, trabalhadores motoboys, trabalhadores de hotéis, trabalhadores dos hipermercados, né? Mas também médicos sofreram um processo de proletarização. Hoje um jovem médico que é de família pobre, ele vai ter que trabalhar 3 ou 4 empresas de saúde, de convênio de saúde, para ele poder ganhar um salário que não é alto. 3 ou 4. O teu tempo de consulta dele é controlado. Há jovens advogados hoje que ficam perambulando como intermitentes nos escritórios para tentar uma causa e são considerados sócios do escritório. Ou seja, tem que pagar às vezes para trabalhar. Então, agora vocês imaginam aquelas profissões, trabalho dos cuidados, trabalhadora doméstica, trabalho de limpeza, eletricistas, trabalhadores do Uber, Cabify, 99, essas empresas de entregadores de comida, iFood, Rap, toda essa massa de proletários, né, que se esparrama a partir do mundo digital. O Florestan dizia que a classe trabalhadora é compósita, o Florestan usava muito a expressão compósita e heterogênea. A nossa classe trabalhadora é muito compósita e heterogênea. O seu traço distintivo é a superexploração do trabalho. Tá certo? Ou seja, nos anos 70, nós estávamos entre as classes trabalhadoras mais superexploradas do mundo. Hoje não temos mais esse triste título, porque tem a chinesa, tem a do mundo asiático, a Bangladesh, as Filipinas, tem a classe trabalhadora africana e tem a classe trabalhadora mexicana. Os níveis de assalariamento e miserabilidade no México são altíssimos. Se a classe trabalhadora, os movimentos sindicais, de classe, os movimentos sociais críticos e os partidos de esquerda também críticos não desenharem um outro mundo, um outro modo de vida, daqui a 10 anos eu vou dizer, lembra quando nós conversamos no dia 17 de abril lá no IFISH de 2019? Né? Tá muito pior. Por quê? Porque você tem uma explosão mundial, por exemplo, do trabalho intermitente. O que é o trabalho intermitente? Vou te dar alguns exemplos. Na Inglaterra já existe há mais de 2 décadas um tipo de contrato chamado Zero Hour Contract, contrato de 0 hora. Como é que ele funciona? Trabalhadores desempregados, trabalhadores e trabalhadoras, né? Muito importante isso, eu sempre vou insistir, trabalhadores e trabalhadoras, porque é uma divisão sociossexual do trabalho muito importante. Tem profissões que são amplamente femininas, especialmente no serviço. Então, médicos, médicas, enfermeiros, enfermeiras, trabalhadores do care ou trabalhadoras do care, dos cuidados, né? Cuida de idosos, cuida de crianças, trabalhadores e trabalhadoras domésticas, limpeza, eletricistas, motoristas, jardineiros, né? Encanadores, pequenos reparos domésticos, né? Eles se vinculam a uma plataforma, né? Que é uma empresa. Atenção, plataforma é bonito o nome, uma plataforma, né? Mas não, plataforma é uma empresa. E essa empresa os chama para prestar trabalho. Se for médico, você, se for para enfermeira, ele, se for trabalhador de limpeza, ele, e assim por diante. Mas nem a empresa é obrigada a chamá-lo e nem você é obrigado a atender. Mas se você atende, você vai, faz o seu trabalho, recebe e já é descontado, como nos Uber e assemelhados, já é descontado o quantum da empresa. É extração direta de mais-valia no setor de serviço, né? Nós podemos falar disso em alguma questão, se vocês quiserem. O Marx deu pistas seminais para mostrar como a mais-valia, tá certo? Ela nasce da indústria, da produção, mas a indústria, os serviços tornaram-se indústria. Esses trabalhadores recebem quando trabalham. E se ficam 4 dias esperando uma chamada, não recebe. Esse é o trabalho intermitente, tá certo? E há um exemplo que é explosivamente bem-sucedido para o capital, que é desse tipo, mas com uma pequena diferença que eu vou também mostrar para vocês. Eu desenvolvo bastante isso nesse meu livro novo, que é o Uber, que é Cabify, 99, essas empresas todas que eu já mencionei, que funciona assim, né? Primeiro, você tem que ter um aparelho digital. Sem o celular, não funciona. Segundo, no caso desses trabalhadores que trabalham com veículos, com seus veículos, né? Eles têm que ter o carro. Eles pagam o carro, eles pagam a limpeza do carro, o seguro do carro, o seguro deles, a manutenção, a alimentação deles e tal. Recebem um chamado da Uber, fazem e são avaliados, como a classe operária, são avaliados depois, que nota você dá para o trabalho daquele Uber. Se você der 4,7, ele já começa a ficar na zona cinzenta, tá certo? Suscetível a ser penalizado. Qual é a diferença entre o Uber para o zero hora? O Uber não pode recusar chamada se ele estiver trabalhando. Quando ele tiver com seu sinal ligado lá para atender o Uber, se ele começa a recusar 4, 5 chamadas, ele vai ser perguntado por que ele está recusando essas chamadas. E se ele recusar muitas chamadas, ele vai ser desligado. O zero hora, não. Ele pode dizer, hoje eu estou doente, não vou atender, hoje eu estou cansado, hoje eu estou assistindo o jogo do meu time, o que for, tá certo? E isto se esparrama, essa que é a questão, isto se esparrama para todo o setor de serviços. Entende? Porque todos os setores de serviços, ou todos, modo de dizer, né, grande parte deles, depende de um mercado para serem mais amplos ou menos amplos. E com o mundo da internet, todos podem ter um certo tipo de trabalho onde não tem mais limite de jornada. Você pode estar trabalhando até as 10, um Uber normalmente para se manter, para tirar um salário em torno de 3, 4 mil, ele precisa trabalhar no mínimo 12 horas. Se o carro não for dele, ele precisa trabalhar 14, 15, 16 horas, porque muitos alugam um carro. Você imagina ele alugar um carro, pagar 1.500 por mês, mais gasolina, mais seguro, mais isso, mais aquilo, aquilo outro, e daí tirar o sustento dele. Sendo que o Uber tira entre, vai lá, 25%, mas pode ser mais 30% em cada jornada realizada. Então, quer dizer, você tem uma situação que é de intensa exploração e proletarização do setor de serviços, que vive o que eu chamo de uma escravidão digital. Não tem mais dia e noite, meu caro. Você é chamado de noite para trabalhar, você trabalha de noite, às vezes você está, se você é funcionário de uma empresa, né? Se você é funcionário de uma empresa e precisa de alguma coisa, você é chamado de noite para resolver aquele problema, né? Nos jornais, por exemplo, né? Vocês trabalham com jornal alternativo, mas como é que funciona a grande imprensa? Tem freela fixo. É ótimo, vocês já ouviram essa expressão, por suposto. O que é o freela fixo? É uma contradição em termos, porque freela vem de freelance. Freelance é o não fixo. Se é um freelance fixo, é porque a condição de freelance é a burla para ele ser fixo, mas receber como freelance, ou seja, sem direito. Como o Uber. O Uber não tem 13º, não tem férias. Se adoecer, é problema dele. Se ele machucar o dedo ou o pé e não puder guiar, é problema dele. Se o carro dele bater e ele ficar 10 dias ou um mês arrumando o caso, é problema dele. A Uber não se responsabiliza por nada. Modernizou é a fala empresarial. É o vilipêndio, tá certo? Como é que o empresariado faz? Vilipêndio, tá certo? Com um perfume por cima para que o cheiro do vilipêndio seja... Não, então ela não modernizou nada. Sabe por quê? Temer subiu com a deposição, com o impeachment da Dilma. Ele subiu com um compromisso. Por isso que eu digo, o Temer foi um governo terceirizado que tinha a obrigação de fazer duas ou três ou quatro coisas. A PEC do fim do mundo, né? Saúde, educação, previdência não podem, durante 20 anos, ter nenhum aumento que não inflacionário. Ou seja, então, se a população nascer mais, vai ter mais um tratamento hospitalar mais precário porque nasceu mais gente com os mesmos recursos, que na verdade são menos, né? Porque tem mais gente. O mesmo se deu com a educação, com a previdência, nós estamos vendo a reforma da previdência agora, né? Primeira medida do Temer, fora a PEC, que já foi uma tragédia, foi a terceirização total. A CNI, Confederação Nacional da Indústria, já um documento de uma década mais ou menos, ou quase isso, exigia a 100 e tantas mudanças. A terceirização, eu digo, é o elixir do novo empresariado. É a modernização escravista do novo empresariado. Porque o terceirizado ou a terceirizada, tá certo? Eu provoco, né? Claro que tem que entender aqui que é uma certa metáfora. Na escravidão, o senhor comprava o senhor de escravo, o senhor de escravo comprava o escravo ou a escrava. Ele comprava. Na terceirização ele aluga, entende? Essa é a diferença, né? Então, na terceirização você está sob meu contrato de aluguel, entende? E aí a burla, se existe burla da legislação social do trabalho no emprego seletista, imagine a burla no emprego terceirizado que dizem que é legalizado, mas não é. A primeira medida do Temer já foi aí, acho que no começo de 2017, né? Permitiu a terceirização total, acabou aquela disjuntiva entre terceirização de atividades meio e atividade fim. É interessante, porque o empresariado dizia 10 anos atrás, 15 anos, que ele queria terceirizar a atividade meio para ele se dedicar à produção da atividade fim, que era a sua especialidade. Por que mudou 10 anos depois? Porque era mentirosa, era falaciosa e mentirosa. Depois da terceirização veio a reforma trabalhista, aí foi para quebrar. Porque a reforma trabalhista foi, digamos, ou como eu costumo chamar, a contra-reforma trabalhista do Temer, tá certo? Foi para, digamos assim, quebrar a espinha dorsal da CLT. A prevalência do negociado sobre o legislado, ou seja, você entra numa fábrica e pode negociar as suas condições de trabalho em muitos itens que a reforma contempla. A ideia de que você pode ter flexibilidade, aumento da jornada, redução da jornada, aumento de salário, redução de salário, desde que exista um acordo com o patronato. A piora enorme das condições de insalubridade para as mulheres que terão, digamos, a obrigação de trabalhar em condições mais insalubres. Até coisas perversas. Por exemplo, os trabalhadores e as trabalhadoras têm que comprar o seu uniforme e limpar o seu uniforme. Transporte, porque tem muitas empresas que são localizadas em locais que não tem transporte coletivo. O transporte antes era uma obrigação das empresas, não é mais. E entre outras medidas, a restrição da justiça do trabalho. A justiça do trabalho foi criada no Brasil para conciliar capital e trabalho. Ela não foi criada para defender a classe trabalhadora, né? Basta ver que foi uma proposta que nasceu sob Getúlio Vargas, que era um gênio da conciliação. O capital, as empresas hoje não querem mais conciliação de classe, elas querem devastação. Conciliar significa eu cedo isso, mas eu quero aquilo. Eu concordo em fazer mais isso, mas eu quero mais aquilo. Não, né? Então, esta reforma, ela reduz a força, digamos, de proteção da justiça do trabalho, na medida em que chega a ser um crime, em que os trabalhadores muitas vezes terão que pagar os custos judiciais e dos advogados, e do seu advogado, se perderem a causa. Mas tem muito juiz do trabalho progressista que tem o sentido do trabalho como dignidade, como valor, mas tem muito juiz do trabalho que gosta de defender o capital. A queda de tentativas judiciais por parte dos trabalhadores diminuiu brutalmente, de reivindicação judicial. A entrada na justiça do trabalho por direitos, porque agora o próprio advogado diz, olha, se você perder, nenhum advogado pode dizer, eu tenho certeza que eu vou ganhar, mesmo que a causa seja absolutamente legal, porque depende do juiz. parênteses, nós estamos vendo hoje o juiz se matando lá no Supremo. Hoje tem uma briga dentro do Supremo, entre o Supremo e o Ministério Público do Trabalho, entre o Supremo e a Lava Jato, eles não estão se entendendo nem entre eles. Então ninguém sabe se o pagamento do 13º todos os juízes vão reconhecer porque está na lei, porque ele pode dizer, não, mas veja, é um caso diferente e tal. Resultado, se o trabalhador perdeu, a trabalhadora perderia a causa, eles vão ter que pagar um advogado. 2, isso mostra que a ideia, se deixarmos os governos como eles estão, e o Bolsonaro já explicitou isso, é acabar com a justiça do trabalho. Acabar. Aliás, qual é a proposta do Bolsonaro da carteira de trabalho verde e amarela? O jovem trabalhador entra na empresa e ele vai optar, aspas, se ele quer o sistema da CLT ou se ele quer o sistema que ele acerta os direitos direto ali com a empresa. É que nem o FGTS. Quando o FGTS foi criado depois do golpe de 64, ele era optativo. Nunca, eu não conheço nenhuma empresa que perguntou, naquela época, se você queria o FGTS ou o regime de estabilidade que existia antes, que era melhor. Você tinha o regime de estabilidade, que vinha da Constituição de 46. Não era pleno, mas era um regime de estabilidade, nunca foi muito utilizado, porque o empresariado burla mesmo. Quando ele perde na lei, ele burla a lei. Quando ele ganha na lei, ele cumpre. Quando ele perde, ele burla. É assim que funciona. Sempre foi assim, né? Então, a justiça do trabalho tem sofrido uma restrição e um temor. Por exemplo, no ano passado, os recursos da justiça do trabalho foram muito mais reduzidos do que os recursos da justiça em geral, nessa rapa generalizada. E o Bolsonaro já disse que, para se dependesse dele, justiça do trabalho e procuradores do trabalho não tem sentido. Porque o que fazem os procuradores do trabalho? Condenam o trabalho escravo, vão buscar os trabalhos escravos, vão até as empresas rurais, urbanas, agronegócio, o que for, tá certo? Têxteis do Brasil e tal, para buscar o trabalho escravo e denunciam, dão multas altíssimas, não é? Então está havendo um ataque. E o último elemento de tantos outros, que eu não tenho tempo de falar aqui, mais nefasto, é que a reforma trabalhista do Temer criou e legalizou o trabalho intermitente no Brasil. Então agora nós vamos ter uma massa de jovens que terão trabalho, terão emprego sem trabalho. Todos estão empregados, mas trabalham 2, 3, 4 horas por semana, 5, 6, 20... Você imagine isso, nós podemos tratar disso depois na reforma da Previdência. Como é que o trabalhador ou uma trabalhadora desses vai ter direito à aposentadoria integral se ele não tem direito nem ao trabalho semanal integral, né? Então, foi uma devastação. E se isso não bastasse, nos últimos dias do seu governo, o Temer, foi em setembro de 2018, portanto há meses atrás, ele permitiu que a terceirização, um decreto, né, fez com que a terceirização devastasse também o setor público. Então, hoje o setor público pode terceirizar e as restrições que existem, aonde é que ele não pode, são tão vagas que a porteira está aberta, entende? Trabalho precário, que tende a ser a regra, a exceção, que tende à extinção, é o trabalho com a plenitude dos direitos. E o trabalho precário, informal, intermitente, é a antessala do desemprego. Você veja que o desemprego no Brasil hoje é mais de 13 milhões de pessoas. Mas o desemprego por desalento são mais 5 milhões. E o desemprego por desalento, deveria ser contabilizado como desemprego, porque, na verdade, nós temos hoje quase 20 milhões de trabalhadores e trabalhadoras desempregados, não é? Sem falar no por conta própria, que hoje trabalha, amanhã não trabalha, os PJs que hoje trabalham, não trabalham, os intermitentes que hoje trabalham e não trabalham, essas múltiplas modalidades que oscilam entre a informalidade real e a informalidade legal, mas que se mantém informal. Tá certo? O resultado é que nós temos uma massa sobrante de trabalhadores e trabalhadoras impressionante. Na informalidade nós estamos muito acima de 40%, tá certo? Muito acima na informalidade. E você tem um contingente, a juventude é mais afetada pelo desemprego, os jovens hoje entre 18, 24, 25 anos estão na casa de 50% de desemprego, 40% é muito alto, não, 50% não, desculpe, será o exemplo espanhol no passado, num nível muito mais alto, 28% de desemprego, 27%, 26%, enfim, eu nunca sou um primor para preservar os dados estatísticos na minha cabeça, né? Mas é um nível altíssimo, os polos mais intensos desempregados e, digamos assim, exasperam exasperam, amplificam esse exército sobrante de trabalho. Marx chamava, né, de superpopulação relativa, né, ou de exército industrial de reserva. É claro que a gente tem que entender o industrial no sentido marxiano. Exército industrial porque a indústria de transformação, é a indústria rural do campo que transforma o agroindústria. O que, que é? Você começa plantando cana e termina oferecendo etanol, né? E o indústria de serviços, né? Como eu já expliquei anteriormente, há uma indústria de serviços. Os serviços são majoritariamente, é muito menor o número de serviços hoje públicos e voltados para o atendimento do bem-estar mínimo da população do que os serviços. Vocês pegaram estrada para vir para cá, pagaram pedágio. Já tem cadeias privatizadas no país, como em vários países do mundo. Os serviços se tornaram, né, o grande espaço de acumulação capitalista a partir da retração da indústria e da agricultura, entendeu? Isto em termos globais. Isto cria uma massa de trabalhadores brutalizados, porque é o desemprego. É no desemprego que se percebe como qualquer trabalho é melhor que o desemprego. Qualquer trabalho. Quando o trabalhador ou a trabalhadora estão num emprego precário, eles reclamam. Mas quando ele vivencia a condição do desemprego, ele tem saudade até do trabalho precário. Por quê? Porque no trabalho precário há coágulos de sociabilidade. Por exemplo, os trabalhadores e as trabalhadoras, eles conversam. Eles discutem, um ouve o outro, né? Nascem os primeiros movimentos de solidariedade desse diálogo. Pô, a barra está pesada, pô, aqui a gente trabalha aqui nem louco e não ganha nada, pô, eu vou mudar para o emprego, dizem que lá em tal estado estão abrindo muito emprego, eu vou para lá, eu vou também, e assim vai, criam-se espaços mínimos de sociabilidade no mundo completo de dessociabilidade. E o desemprego, tá certo? É o vilipêndio completo. Porque no caso brasileiro, no caso dos países da periferia, do sul do mundo, não tem seguro-desemprego digno, entende? O seguro-desemprego aqui é parcial, muito temporário, cada vez mais difícil, né? E isso faz com que o trabalhador ou a trabalhadora, depois de 4 a 5 meses sem trabalho, é por isso que o nível de desemprego, só para terminar isso, é por isso que o nível de desemprego por desalento é alto. Desalento não é o trabalhador ou a trabalhadora que não querem mais buscar emprego porque não precisam. Isso é minoritário. Eles não buscam mais emprego porque estão fazendo isso há 1, 2 anos. Para buscar emprego você tem que acordar cedo, se arrumar minimamente, ter dinheiro para condução, ter dinheiro para alimentação, porque você vai ficar um dia inteiro trabalhando para procurar um emprego. É muito laborioso esse trabalho, entende? E custoso. Um dia, 2 dias, você não tem dinheiro para gastar no transporte, você vai comer na rua. Qualquer alimento popular hoje, você gasta 10, 12 reais, dos mais populares, os mais populares. Então você tem que sair com uns 20, 25 reais por dia. Se você tivesse 25 reais por dia vezes um mês, você estaria recebendo aí, tá certo, 600, 700 e poucos reais, né? Bom, não seria um desemprego completo, entendeu? Então, o desemprego é o flagelo mais brutal. E cada vez mais esse bolsão de desempregados se confunde com um bolsão de subempregados, com os bolsões dos informais e intermitentes, porque todos esses vivenciam muitos horários da sua vida que deveriam trabalhar para sobreviver na condição real de desemprego. O capital sabe, o sistema de capital, sabe que ele não tem como empregar a totalidade da força de trabalho. Aliás, nem é bom para ele, porque se ele empregar a totalidade, não tem força sobrante, os trabalhadores e as trabalhadoras vão reivindicar aumento, ele não pode demitir porque não tem para quem substituir, então ele tem, esse é o Marx, da genialidade que o caracteriza, já mostrava no capitalismo do século XIX, né, que é imprescindível para o capitalismo uma massa de trabalhadores latentes, todas aquelas categorias que o Marx cria para poder mostrar que os capitais vão se utilizando. E hoje isto é explosivo porque você tem um fenômeno decisivo dos imigrantes. Ninguém pode falar na classe trabalhadora hoje de nenhum país do mundo sem olhar para a classe trabalhadora imigrante que é global. Aliás, no Brasil, onde estão os haitianos? Na indústria de corte de aves e de bois, suínos, né, para exportação, né, entre tantos outros setores, né? Então, o que acontece? A classe trabalhadora, perdão, o sistema do capital sabe que ele vai criar bolsões de desempregados. E ele não quer cuidar, não tem mais a sopa das seis para os desempregados. Entende? Quem fazia isso é a Igreja Católica. Agora os neopentecostais pegaram pesado a espada da Igreja Católica, mas não tem, quer dizer, não tem mais o chamado as políticas sociais, estão cada vez mais em retração. Então veja, é aí que surge uma palavra mágica que é tão mágica quanto mistificadora, é o empreendedorismo. Você querendo, você consegue. Então você vai pegar o que lhe restou de dinheiro, ah, mas não tenho nada, ah, mas você não tem uma casa? Não, não tenho, mas tem um carro? Tem, vende o carro e vai empreender. Vende o carro e vai fazer o quê? O que você sabe. Então, se você sabe, é um bom cozinheiro, começa a vender, tá certo? Doce de leite, brigadeiro, cachorro-quente, pipoca e assim vai. E o empreendedorismo, ele é muito ideológico, porque é incentivar no trabalhador que não tem nada, ou na trabalhadora que não tem nada, a ideia de ser patrão ou patroa de si próprio e ganhar um dinheiro que tira da condição de assalariado que ele sabe que é ruim e que nem essa ele tem hoje. Então hoje, a juventude no mundo inteiro, nos países ocidentais, seja nos países capitalistas avançados, seja aqui no Brasil, ou seja, nesse conjunto de países da periferia, é instigada a empreender ou perambular pelo mundo em busca de qualquer trabalho. Porque para empreender, você tem que ter algum recurso. Você vai comprar um carrinho de pipoca, você tem que ter recurso. Né? Se você vai fazer um pequeno bar, né, você tem que ter recurso. Mas se você não tem recurso, então você fica perambulando. Por isso você tem... Os brasileiros vão para a Europa, para os Estados Unidos, para o Japão, decassegues do Japão, tá certo? Os chineses saem da China e vão para os Estados Unidos, para o Japão, para a Europa. A China domina o mundo hoje. Mercado de trabalho. Por exemplo, eu vou com muita constância à Itália, né, onde eu dou aula como professor convidado, algumas horas por ano de aula, são conferências, na verdade, porque era um curso de pós-graduação. E é impressionante como os chineses hoje controlam a maior parte, em Veneza, onde eu trabalho, na Universidade Ca' Foscari, né, que eu sou como professor convidado, os chineses controlam todos os bares, restaurantes, cafés, pizzarias. Ainda bem que eles põem um pizzaiolo italiano, porque senão vai ficar confuso, entende? Porque os chineses fazem uma boa comida, mas pizza eles não sabem fazer, né? Não está no universo da culinária chinesa, que aliás é espetacular, mas é outra coisa, né? Então todos os bares e restaurantes hoje são chineses. Sabe aquela pequena mercearia que na Europa tem muito? Aqui até isso acabou com essa explosão dos hipermercados, mas na Europa você encontra aquela mercearia de uma sala como essa, que o cara vende bebida, bolacha, uma coisa assim, aquilo que você precisa de noite, ele fica aberto a noite inteira, até mais tarde da noite e tal. Tudo isso está sob controle dos chineses. E, digamos assim, esse movimento dos jovens para cá e para lá, é quando eles não têm condições de empreender, eles saem então. Eu lembro que uma vez eu perguntei para um jovem italiano que a gente estava jantando num restaurante, comendo uma pizza na Holanda, em Amsterdã, e veio um jovem italiano nos servir. Aí eu perguntei para ele, já imaginava a resposta, por que você veio para a Holanda trabalhar aqui, né? Ele falou, porque da Itália eu iria, no máximo, conseguir um emprego de 500 euros por mês, trabalhando de domingo a domingo, e com 500 euros por mês, se ele não morar na casa dele, se ele não morar na casa dos pais, ele está frito. Não dá um quarto. Qualquer quarto numa cidade italiana, dessas cidades grandes, tá certo? Um quarto é caríssimo. Então ele não tem condições de viver. E o empreendedorismo, e mais esse movimento de saída e movimento em busca de qualquer trabalho, né, criam a ilusão da prosperidade. E a mídia é muito esperta. Ela pega, digamos, tem 100 empreendedores, 90 quebraram a cara, se arrebentaram, mas ela mostra os 10 bem-sucedidos. Porque ele desobriga o Estado das suas políticas públicas e sociais, desobriga o Estado do seguro-desemprego, do salário-desemprego, desobriga o Estado de um mínimo de dignidade para a população. É a mesma coisa que até muito recentemente se usava muito, é empregabilidade. Você está desempregado porque não tem capacidade para estar empregado. É mentira, é mentira. É mentira. Na Europa você tem trabalhadores pós-graduados, desempregados, nível de mestrado, doutorado, desempregado. Não é falta de qualificação, é que o capital não tem como absorver. E por que ele não tem como absorver essa força sobrante de trabalho? Porque o mundo do capital hoje são grandes corporações que disputam intensamente entre elas, né? Qual vai ficar? Lembra da Brahma e Antártica? Vocês são jovens. No passado a gente dizia, eu prefiro a Brahma, ah, o outro prefere a Antártica. Né? Isso 25 anos atrás. Hoje é a mesma empresa, que já não é mais Brahma e Antártica, já é um outro complexo que envolveu cervejas europeias, etc. Tá? Sadia e Perdigão. Eram duas empresas que competiam. Hoje são a mesma. A Perdigão absorveu a Sadia. Tá? Sadia teve momentos de crise econômica, Perdigão foi e abocanhou. Assim como as empresas automotivas. Nós estamos vendo agora a Azul propondo a aquisição dos aviões da Avianca. Tá certo? E isto num mundo onde a tecnologia não para de desenvolver-se para a valorização do capital. A tecnologia que nós temos não é para benefício da humanidade, essencialmente. Essencialmente. Ela é prevalentemente para enriquecimento das corporações, redução do tempo de... É isso que é o projeto nefasto da indústria 4.0. O que é a indústria 4.0? Eu trabalho isso também no meu livro, né? As indústrias, e não é indústria, hein, no sentido restrito, é indústria, é banco, é comércio, é escola, tá certo? É agronegócio. Elas vão primeiro, ao invés de eu pedir tá faltando uma coisa, eu chamo o meu secretário e diz, ó, estou precisando de papel, tá certo? E você vai lá e pede no setor de materiais para te entregar o papel, 3 pessoas estão envolvidas. Nós vamos ter o que eles chamam de internet das coisas. Esta máquina aqui vai dizer falta papel, vai acionar outra máquina que diz falta papel, e vai acionar outra máquina que diz manda papel. 3 trabalhadores desapareceram. Para onde eles vão? Para o Welfare State, que acabou, o seguro, o bem-estar social. Então você vai ter uma... Não é que eu sou contra o avanço tecnológico, eu já disse que a tecnologia que nós temos hoje é para o capital, mas é vital um avanço tecnocientífico para a humanidade. Mas aí a lógica não pode ser do capital, mas tem que ser a lógica humano-societal. Por isso eu volto ao que eu disse no início. Ou nós recuperamos, isso vale para todas as esquerdas, tá? Todas. Muitas, inclusive, perderam completamente o sentido disto. Tomara que agora recupere, né? Tomara que agora recupere, né? Ou repensamos um projeto societal de novo tipo, um novo modo de vida, isso obriga a pensar um socialismo para o século XXI, ou nós vamos daqui 10 anos ter mais intermitente, mais desempregado, mais precarizado, mais tecnologia avançada. Você viu outro dia o experimento da Uber? A Uber ganhando esta fortuna que ganha, com milhões de trabalhadores e trabalhadoras do mundo inteiro, já é uma das empresas mais avançadas que trabalha com o protótipo do carro sem piloto. E só levou um baque porque há 6, 8 meses atrás, um experimento que eles estavam fazendo na Califórnia, nos Estados Unidos, atropelou e matou uma mulher. Aí eles brecaram porque tem falha. Mas isso já mostra um absurdo. A Uber hoje é uma das maiores empresas do mundo e se funda na extração da mais-valia. Eles já estão imaginando um mundo em que a mais-valia não seja mais extraída do motorista, seja extraída de outros trabalhos humanos que tendem a se reduzir. Essa tendência o Marx já apontou no Capital, especialmente no volume 3. Marx diz assim... O capital é muito econômico nos seus custos. Ele sabe que o seu lucro aumenta, a sua produtividade é maior, quanto mais ele economia e impede o desperdício. E ao economizar e impedir o desperdício, tá certo? Ele tem uma tendência intrínseca de reduzir trabalho vivo, trabalho humano, e ampliar trabalho morto. Maquinário tecno-científico informacional. Quanto mais máquinas você puser, e quanto menos trabalho humano vivo você tiver, melhor para o capital. Mais produtivo, menos greve, menos luta. Só que, só para fechar esse ponto que é vital, tem um limite. Capitalismo sem trabalho humano não gera mais valia. Ele pode reduzir ao mínimo, mas ele tem que potencializar ao máximo o maquinário. Não é possível o capitalismo se reproduzir sem trabalho humano. Então este, aliás, essa foi a constatação que o Marx fez, o Marx e o Engels fizeram no Manifesto Comunista. O capital acaba, sem querer, criando o seu próprio coveiro. Eu não faço parte de uma certa esquerda que dociliza o capital para tentar humanizá-lo. Assim, impostura. Qual era o argumento do Temer e do Meirelles para flexibilizar e fazer a reforma trabalhista? Modernizar, por isso que quando você perguntou modernizar, esse é o termo, esse é empulhação, é escravizar. Mas qual é o empresariado que vai dizer, e o seu governo, que vão dizer, nós viemos para escravizar? Nenhum. Nós estamos voltando. Olha aqui, meu caro, o capitalismo de plataforma, esse digital, informacional, é uma espécie de protoforma do capitalismo. O que eu quero dizer com isso, com esta minha construção, né? É uma espécie de... O capitalismo de plataforma é uma espécie de acumulação primitiva na era digital. Nós estamos na era da expoliação e da exploração. Sem limite de hora, porque o sistema é de metas. E você pode trabalhar em casa. E o sistema de metas não é o máximo. Eles não dizem qual é a meta máxima, eles dizem qual é a meta mínima. Então você faz 100, que é a meta mínima, você está descansado, você fala, hoje eu vou fazer 130, porque se amanhã eu fizer 100, se eu fizer 3 dias 100, o cara vai dizer, como? Você está no nível da meta, mas o teu vizinho está com 150, o teu colega do lado está com 130, o outro está com 170, você está 3 dias do 100. Então veja, a promessa que se fazia com a reforma trabalhista do Temer era flexibilizar para criar emprego. O desemprego não para de aumentar. A promessa que se fazia é que com o mundo da automação nós trabalharíamos menos. Isso é supondo que a técnica seja neutra, entende? A técnica não é neutra. Não é a tecnologia que desemprega. São relações sociais capitalistas que criam uma tecnologia para aumentar a produtividade e destruir a potência criativa do trabalho. O Marx nos ensinou que mesmo no início da Revolução Industrial, quando os operários faziam greve, isso incrementava, isso aumentava a vontade do empresariado aumentar e digamos assim, desenvolver máquinas novas para desempregar trabalhadores. Tanto é que isso gerou, vocês certamente conhecem, isso gerou no início do movimento operário o movimento ludista. Os operários viam chegar máquinas novas e viam sem serem demitidos. Opa! Depois, mês depois, mais 50 máquinas, mais outro tanto demitido. Então, da próxima vez que chegar a máquina aqui, nós vamos quebrá-la. Isso esparramou pela Inglaterra, chamou-se ludismo, tá certo? A sua liderança chamava-se Ned Ludd, né? Essa é a principal explicação do porquê que se chama ludismo, né? E ele foi exemplarmente punido em praça pública e morto, entende? Porque era preciso deixar claro, a classe trabalhadora não pode atacar a propriedade do capital, nem mesmo na sua maquinaria. Então, veja bem, o que acontece? É uma promessa da automação que esconde a realidade. A automação é para aumentar a produtividade do capital, para reduzir a força de trabalho, que é tratada como custo. Se eu pudesse usar uma síntese que eu uso no meu livro, O Privilégio da Servidão, eu diria assim, o trabalho, que é um valor, é convertido num desvalor, ou num não valor. Olha a tragédia, a engenharia é poderosa para criar mais valor. Entenda-se por mais valor, mais valia. Então você depaupera o trabalho, o desvaloriza, o não valor, para criar o quê? Mais valia. Ah, professor, mas eu ouvi dizer que a mais valia acabou. Eu também ouvi dizer que o Brasil ganhou de 7-1 da Alemanha, entende? Há uma Copa há pouco tempo atrás, mas acho que foi o contrário, né? Se eu puder já ajudar, talvez, uma conclusão. Bom, professor, e num quadro desse, qual é a alternativa? Né? Primeiro, o que a extrema-direita está fazendo no mundo? Ela está dizendo, a extrema-direita está dizendo que está vindo para incorporar as mulheres, tratar com dignidade os negros, respeitar os LGBTs. Ela está dizendo, eu estou vindo para arregaçar. A extrema-direita, eu vou criar holocaustos de novo, eu vou discriminar. Né? Nós já estamos vendo, né, as classes médias brancas nas grandes cidades brasileiras e no mundo, tratar as trabalhadoras dos seus apartamentos. Espaço de lazer não é para as trabalhadoras, é para as classes médias. Os trabalhadores só podem ir quando estão levando as filhas, os filhotinhos das classes médias. É uma discriminação muito profunda. A extrema-direita diz que é nazista hoje, que é fascista. E a esquerda? Qual foi na última eleição? Quantos, houve alguns, quantos dizem no processo eleitoral, para pegar uma coisa que, do meu entender, não deveria ser o fundamental, não deveria ser o fundamental, não que seja relevante, mas não o fundamental, não é? Qual é a importância que tem eleição para vereador e para deputado? É pequena, né? Se não tiver uma classe trabalhadora organizada, com movimentos sociais, com sindicatos, com partidos, não adianta que o deputado que entrar lá acabe entrando no esquema. A prova é abundante disso, entende? Muitos não entram, são violentamente tratados. Caso da Marielle. Por que ela foi trucidada desse jeito brutal? Porque ela, mulher, crítica, negra, LGBT, e representava a população da periferia onde ela sempre viveu. Então, o que eu quero dizer? Quais são hoje as nossas questões vitais? Eu não sou contra ter candidato a vereador, mas será que essa questão vital da esquerda, escolher o próximo vereador, está percebendo o que eu estou falando? O trabalho é uma questão vital. A igualdade substantiva, para lembrar o Mesaros, entre homens, mulheres, brancos, negros, índios, isso é uma questão vital. A questão da propriedade social não é uma questão vital? É inevitável, temos que aceitar que a propriedade privada é assim, porque Deus quis. Mas e quem não for católico, nem apostólico, nem romano? Entende? Como assim? Quais partidos de esquerda estão discutindo as formas de propriedade social? A propriedade intelectual deve ser privada? Agora, só para engatar com uma coisa que eu não queria perder, aqui tem uma coisa que é muito interessante. Quem pode nos ajudar nisso? Nessas questões de idade. Nós temos três ferramentas: sindicatos, partidos e movimentos sociais. Algumas delas estão bem enferrujadas. Agora, meu cara, eu não jogo nenhuma ferramenta enferrujada se eu não tenho uma melhor, entende? Se eu tenho uma ferramenta enferrujada e não tenho uma melhor, eu ponho um WD nela para dar uma reciclada. Então, os sindicatos, eles estão vivendo um momento difícil. Sindicato. É impossível uma sociedade capitalista sem sindicato. Os trabalhadores vão criar, vão chamar de sindicato, vão chamar do que quiser, porque vão criar, porque virá sempre alguém que vai dizer, qual é o problema de trabalhar 14 horas por dia? Já, opa, 14 horas eu não aguento, mas por que você não aguenta? Você não precisa desse trabalho? Bom, então aí você conversa com outro, com a outra e tal, e de repente criou um núcleo aí, criou um sindicato autônomo, livre, de classe, o que for. Só que os sindicatos defendem muito a sua categoria. Isso é importante num âmbito, mas é limitado. Muitos sindicatos olham muito a categoria e não olham a classe. É sua força representar aqueles que, metalúrgicos, bancários, professores, etc., mas não consigo olhar a classe trabalhadora. Qual é a força dos movimentos sociais para mim? Os movimentos sociais têm uma força espetacular. Eles defendem questões vitais. O que dá força para o MST para mim? É que ele luta pela terra. E a terra é vital para a classe trabalhadora do campo. Ela sabe que sem a terra ela vai viver na indignidade e com a terra ela pode sonhar com coágulos de dignidade. Por que o MTST é vital? Qual é a família trabalhadora que não quer ter um teto para morar? Então é vital. O movimento das comunidades indígenas. Ninguém como eles tem competência para dizer e capacidade de que eles não querem a devastação das áreas indígenas. Não é à toa que eles são um dos polos fundamentais de oposição ao governo Bolsonaro hoje. Um dos mais ativos. Qual é a importância do movimento negro ou movimento das mulheres? As mulheres sabem que poderíamos vir até a ter um socialismo de homens. E aí acaba a exploração do trabalho, mas continua e pode até aumentar a opressão. Então, são duas lutas muito articuladas. A luta contra a exploração de homens e mulheres. E a luta contra a opressão masculina de mulheres e de homens que não querem repetir o que, tá certo, sempre fizeram, que foi a opressão. São questões vitais. A questão ambiental. A Vale do... Veja, a questão ambiental toca no eixo do capitalismo. A Vale é uma empresa destrutiva. Empresa que produz minérios é destrutiva. É um enriquecimento para poucos e sujo, entende? Como o petróleo. Então, veja, Os movimentos sociais têm essa perspectiva. Agora, eu não posso pedir para os movimentos sociais, mas que eles dizem qual é o tipo de socialismo que eles estão pensando. Eles vão dizer, ó, professor, vai tomar naquele honroso lugar. Porque, entendeu? Eles estão lutando pela terra. Mas os partidos, veja o que eu quero dizer para vocês, os partidos, eles sabem, com todas as dificuldades que todos nós temos, e eu me incluo nesses que, não é que eu sei tudo não, hein? Ah, o professor está falando que ele sabe tudo. Não, a gente é parte disso. Os partidos sabem que, né, tem que buscar uma outra sociedade, mas não sabe o que fazer aqui agora. Primeiro, o novo a ser construído. Cada um desses três instrumentos aprender com o outro e se somar na sua força e na sua debilidade. Primeiro. Então, o movimento social é decisivo e tem seus limites. Os partidos são decisivos e têm seus limites. E os movimentos, os sindicatos são decisivos e têm seus limites. Como é possível juntar a força dos partidos, dos sindicatos, dos movimentos sociais em defesa do mundo do trabalho? É só por aí que nós vamos avançar. Aí alguém vai perguntar, mas qual é o mais importante? Esquece isso. O mais importante é aquele que for mais, que tocar as raízes. O mais importante, para lembrar uma frase conhecida, é aquele que toca as raízes das questões cruciais, né? 2, é retomar uma luta, de base. Saber caminhar, não adianta uma vanguarda achar que está certa e ir para frente, que às vezes se arrebenta e na hora que a vanguarda diz, agora nós estamos no sufoco, e chama a base, ela fala, não, agora, na hora que você está aí no poço, eu vou pular, se eu pular aí para te salvar, eu vou junto, eu não vou pular, não. Dá para entender? 3, olhar o que é novo nas lutas sociais. Olhar. Quais são as formas novas de luta, de greve? Diziam que a greve ia acabar. Greve não desaparece, sindicato também não desaparece. Mas as novas formas de luta. E 4, né? 4, né? Eu tenho ficado contente em alguns exemplos que eu tenho ido, né? Não tem uma resposta milagrosa. Tem muita gente que diz, os partidos, é muito bacana, né? Tem os nossos colegas aí que às vezes dão aqueles saltos mortais no escuro, né? O grande hotel abismo, entende? Ah, não esperar mais nada da classe trabalhadora. Tá bom, então vou esperar dos intelectuais? Nós vamos ter a revolução dos intelectuais? Deve ser brincadeira, deve ser brincadeira. Ah, partidos estão fora. Tá bom, o que eu boto no lugar dos partidos hoje? Eu vou botar o Corinthians, tenho alma corintiana, mas não vai resolver o problema dos partidos se eu falar, eu saio de um partido e viro corintiano, entende? Não resolve. E os sindicatos? Bom, estão numa crise danada, estão, mas não é possível resgatar um sindicalismo de classe. Eu tenho visto algumas experiências em outras partes do mundo, e veja bem, talvez para terminar, nesta parte da classe trabalhadora europeia, que é a mais precarizada e que é jovem, que não tem mais nenhum direito, eles estão se autodefinindo como precariado, e como eles não têm sindicato, eles estão criando associações do precariado, que são uma espécie de movimentos sociais do precariado. Eu já vi na Itália, e fiquei contente o ano retrasado, que uma grande central sindical, a CGIL, não dá mais para representar só o trabalhador estável, herdeiro do terrorismo, fordismo, do Welfare State, que tem 50 e 40 anos. E então a CGIL criou um setor novo chamado NIDIL, Nova Identidade de Lavoro. Esse núcleo é para organizar os precários. Como é decisivo pela tua questão, ter um processo que ajude na organização e auto-organização dos desempregados. Os desempregados são parte da classe trabalhadora. A classe trabalhadora não é só quem está trabalhando. Bom, se eu tenho uma classe trabalhadora que tem 20% de desemprego, eu vou excluir esses da organização? Entende? Esses são os nossos pontos. E não ter ilusão. A nossa ação não pode ser toda ela, todo o nosso oxigênio voltado para a institucionalidade. Eleição, parlamento, todo o nosso oxigênio vai para isso. Aí, para as lutas, o nosso oxigênio falta. Nós só vamos ter uma representação parlamentar séria, e eu sou a favor de votar no parlamento. Eu sou contra que isso seja prioridade. Dá para entender? Qual é a prioridade? É garantir a nossa bancada parlamentar ou organizar a massa da população trabalhadora? Eu não tenho uma mais remota dúvida, entende? Quais são as questões vitais? Eu vou terminar. Na Revolução Francesa, que é foi uma revolução burguesa, liberdade, igualdade e fraternidade. A burguesia e os pobres, na época chamados sans-culottes, abraçaram, queriam a liberdade, a fraternidade, a igualdade contra a nobreza e o clero, tá certo? Que só ofereciam a a miserabilidade para os pobres. Quais foram as questões vitais da Revolução Russa? Pão, por causa da fome. Paz, por causa da guerra. E terra. Essas são as questões vitais. Quais são as questões vitais do nosso tempo? Qual partido, movimento social e sindicato está estudando isso? Alguns eu sei que estão. Você tem, inclusive, o exemplo, assim, na debacle dos partidos e dos sindicatos dos últimos 20, 30 anos, os movimentos sociais ganharam importância. Eles têm o que ensinar para a gente. E eu tenho certeza que os movimentos sociais que avançaram aprenderam com os sindicatos e com os partidos. Por isso que, por onde recomeçar, entendeu? Criando, nós temos um mosaico de organizações, de milhares de movimentos sociais, nós temos que começar a pensar em dar organicidade a isso aí, entende? A tal passa pela periferia, passa pela luta de fábrica, passa pela luta negra, passa pela luta da juventude, passa pela luta das mulheres, passa pela luta da questão ambiental. Ah, mas qual, sabe aquele, mas qual é importante? Ninguém sabe. Qual a mais importante? A mais importante é aquela que for mais, entende? Aquela que tocar nas raízes. Isso é imprevisível, isso é que é genial da história. E que ninguém imagine que essa fase que nós vamos vai acabar com as esquerdas, com as lutas sociais. Não, nós vamos passar um aperto desgraçado como estamos passando, mas essa fase vai passar. Em 2008, 2009, até 2013, 2014, foi a era das rebeliões. Elas não se converteram numa era de revoluções. E a resposta foi uma era de contra-revoluções. Nós estamos numa era das contra-revoluções. Nós vamos passar por essa fase. Mas não vai ser recuperando, ó, última frase, não será recuperando uma política de conciliação de classe que nós vamos sair desse ataque. O empresariado e os capitais globais não querem mais conciliação de classe, eles querem devastação. Eles querem nos devastar. Nós temos que pensar em como fazer para devastá-los, né? Esse é o imperativo que nós temos para o século XXI. Temos muitas décadas ainda para a gente ganhar energia. E como a história é espetacular, e é inusitada, e é imprevisível, entendeu? Eu acho que a gente tem que caminhar e partir daqui. Não jogar fora nada do que temos, enquanto não tivermos coisa muito melhor. E acho que nós teremos coisa melhor a partir do que temos, mas fazendo uma revisão profunda, tá bom?